surtou. O homem surtou e começou a correr lá no Cristo Redentor. O homem começou a correr no Cristo Redentor, correndo atrás de duas mulheres que estavam na parada de ônibus aí, ó. Tava na parada de ônibus, aí ele começou a correr e a polícia correndo atrás dele. Ele correndo atrás das mulheres e a polícia correndo atrás dele. Deixa eu entender essa história com o Flavinho. Com quem correu e quem... Vai, Flavinho. Quem correu, Flavinho? Foi preso na manhã desta segunda-feira aqui na Ranieri Mazzilli, principal do bairro do Cristo. Uma viatura do Corpo de Bombeiros ia passando aqui pelo local quando se deparou com essa situação. A gente conversa com o capitão Jefferson do Corpo de Bombeiros. Capitão, conta pra gente como foi que vocês se depararam com essa cena. Olha só, a gente parou no sinal... A gente estava em direção a uma missão nossa e viu esse cidadão atravessando a rua, esbravejando palavrões, expressões de baixo calão e daí por diante. Ele se referiu, falou com a viatura alguma coisa e a gente passou e ignorou. Mas aí ao observar ele pelo retrovisor, ele começou a se deslocar em direção a duas mulheres que estavam no ponto de ônibus. Essas mulheres se levantaram e saíram andando. Ele começou a correr atrás dessas mulheres, essas mulheres começaram a correr. A gente fez a volta na viatura, ele pegou, voltou também para fugir da situação. E aí a gente conseguiu abordar ele aqui na esquina e conseguimos aí segurá-lo aqui. Chamamos a PM e estamos agora aguardando o SAMU. Então agora parece que ele não está falando coisa com coisa aqui. É, realmente... Muito palavrão. Pois é, além dos palavrões, né, ele tem falado aí... Realmente coisa sem sentido, sem nexo, né? Vamos aguardar aí o pessoal do SAMU para fazer uma avaliação do cidadão. Isso é um surto? É possível, né? Um surto psicótico causado por entorpecentes. É, surtou o bichinho, né? Lá no Cristo Redentor saiu correndo atrás de duas mulheres que estavam na parada. A viatura do bombeiro passou, tinha nada a ver com a história. Bombeiro só salva, né? Passou e ele esculhambou. O bombeiro passou e ele esculhambou. O bombeiro passou e ele esculhambou. Quando o bombeiro olhou pelo retrovisor, depois que ele esculhambou, a carreira nas mulheres pegou aí, ó. Ele voltava lá, tava dizendo coisa com coisa. Às vezes é cidadão de bem, né? Não sei se, né? Se tomou uma, né? Se, não sei, né? Não vou julgar aqui quem sou eu pra dizer e dizer, né? Mas que surtou. Olha aí, você viu aí? Tava esculhambando até com o Flavinho. Olhou pra Flavinho e disse, você, né? Olha aí, ó. Esculhambando com Deus e o mundo aí. Às vezes é cidadão de bem. Agora sim, não tô me referindo nesse caso aqui. Vocês já notaram um monte de gente que anda surtando ultimamente? Hã? O coronavírus tá comendo o miolo do juízo. Não tem um miolo do pão? Tem um miolo do pão que você arranca e tal? É, o coronavírus tá arrancando o miolo de muito juízo, de muita cabeça por aí, tá? Deixa eu falar deixa eu trazer ele aqui.